por um mundo mais saudável. Oferecimento Fisioforma, estética de resultados. E hoje a entrevista é com a Flávia Soares, proprietária do espaço Flávia Soares Permanente Makeup, que vai divulgar pra gente agora os mitos e verdades, mas o que é mesmo a micropigmentação e quais são as técnicas utilizadas. Oi, tudo bem? Tudo ótimo. Então, a micropigmentação, diferente da tatuagem, ela é a forma de implante de pigmento dentro da pele mais superficialmente do que a tatuagem. Por isso que conseguimos efeitos mais naturais, com efeitos de maquiagem, né? Então a pessoa pode deixar de ter aquele medo, né, daquele efeito de tatuagem e se render aos encantos da micropigmentação. Por exemplo, na sobrancelha dá para fazer aquele efeito fio a fio. Sim, que é o mais delicado hoje no mundo. Então, se falando de técnicas não regionais, mas de técnicas mundiais, hoje é o que há de mais moderno nas sobrancelhas. Mais fios fininhos, né? Então, sutil. A técnica usada de imitação de um pelo, há muito estudo nisso. Uhum. Então, por isso que conseguimos efeitos extremamente naturais. Ótimo. E esses procedimentos, ele também pode ser realizado em outras áreas do corpo, Flávia? Sim. Conta pra gente. Então, fazemos muitos olhos, os lábios, que é tendência para esse ano. Bocão, né? De estar. Hoje a mulher é moderna, ela quer tudo que venha a ser prático para ela, ela adora. Então, hoje em dia, a sobrancelha também vem acompanhada dos lábios. Né? E também já deixa poder, marcadinho, exatamente, né? Correção, bocas esbranquiçadas, sem contorno, sem definição. Então conseguimos fazer com qualquer cor. Olha, isso que legal. É maravilhoso. E também conseguimos fazer efeitos 3D em areolas, correção de cicatrizes, olha que legal. Correção de vitiligo. Tudo isso conseguimos. Hoje a micropigmentação, ela é realista porque fica mais próximo do natural possível. E tudo para melhorar a autoestima, sim, né? Sim. Por um mundo mais saudável. Quer saber como hidratar cabelos loiros e mantê-los sempre brilhosos e macios? Pega aí papel e caneta que eu vou te dar a dica. Você vai precisar de mel com abacate, olha só. Coisas que a gente tem em casa no dia a dia. Vamos então. Esses dois ingredientes prometem recuperar a saúde dos fios em minutos. Por isso, são indicados na lista de métodos de como hidratar cabelos loiros. Para isso, você vai precisar de 2 colheres de sopa de mel e 1/2 abacate. Agora eu vou te ensinar como fazer. Leve os dois ingredientes ao liquidificador, bata-os até obter uma mistura homogênea e aplique nos cabelos após essa misturinha. Com a ajuda de uma toalha aquecida, deixe agir por 20 minutos. Após isso, lave normalmente e sinta a mudança nos seus cabelos. A Fisioforma acaba de lançar o método T4D, que é uma evolução do já consagrado método 4D de emagrecimento. Com esse novo método, em questão de horas, é possível retirar até 40% da gordura localizada sem nenhum procedimento cirúrgico. E mais, já na primeira semana de tratamento, é possível eliminar até 4 quilos. Seu corpo, seu metabolismo vai se transformar em uma verdadeira usina de queimar gordura. Isso tudo é possível porque o protocolo proposto, que é personalizado, super exclusivo, trata as pessoas de maneira global, ou seja, corpo e mente. Para você entender, não é o que é feito, mas sim como é feito. Por exemplo, você pode fazer a criolipólise em qualquer outra clínica aí. Aí você não obtém o resultado que você espera, fica frustrada. Você vem na Fisioforma, faz a criolipólise e obtém resultado, fica super feliz. Ué, mas por que isso acontece? Vou te explicar. A Fisioforma não vende apenas sessões de aparelhos, pacotes prontos. O objetivo da Fisioforma é te proporcionar resultado. E esse resultado vem como? Através de protocolos exclusivos que foram desenvolvidos pelas nossas especialistas. Entendeu? Você pode até chegar em uma clínica e falar: quero fazer esse e esse aparelho, igual tem lá na Fisioforma. O resultado que você vai conquistar vai ser igual? Não vai. Por quê? Porque resultado igual da Fisioforma, só mesmo em outra unidade Fisioforma. Por um mundo mais saudável. E para quem está pensando em fazer, quanto tempo dura e o efeito, quais são os cuidados que devem ter em casa, por exemplo, depois de um procedimento como esse? Sim, a duração varia muito de pele para pele, porque como a gente implanta esse pigmento dentro da pele, o organismo da pessoa que sempre
encarrega de levar esse pigmento embora, porque é um pigmento diferente de tatuagem, né? Então, em média, as pessoas voltam para retoques a cada ano, ano e meio, geralmente, esse tempo. E os cuidados em casa, por exemplo, fiz a sobrancelha definitiva com a micropigmentação, chego em casa, quais são os cuidados? De repente, evitar água quente, como que funciona? Sim. Assim, a primeira 24 horas eu sempre peço para não molhar, okay. Mas o cuidado é bem simples, né? Apenas não lavar com sabonete durante uma semana, né? Tá passando uma pomada cicatrizante, okay. Caso haja alguma coceira, que não acontece em todos os casos, e deixar assim a cicatrização, o curso completo sem arrancar casquinha, okay. Né? Porque forma uma pelinha. Deixar o curso natural da como todo processo cicatricial, não é mesmo? E só uma pergunta agora estendida, ó, que nem estava combinado, mas a verdade, Flávia, dói ou não dói? Essa acho que é a curiosidade de todo mundo. Totalmente suportável. Olha que legal. Totalmente suportável. Então, é um incômodo, não chega a ser uma dor. Tá. Um incômodo, que usamos uma pomada anestésica que ajuda muito, então as pessoas ficam tranquilas durante o procedimento. Olha aí, que ótimo, você que está insatisfeito com alguma área, que está precisando de um preenchimento, de um retoque, ó, com a Flávia. Muito obrigada, Flávia. Por um mundo mais saudável. Tecnologia é aquela. Eu realmente fiquei impressionada. Nunca tinha visto nada nem parecido. Nunca tinha tido oportunidade, né? A gente simplesmente está sendo atendido com máquinas de outro planeta. Yeah. A pele humana é formada por milhões de poros que podem atrapalhar na hora da maquiagem. Se você não possui um primer para ser usado antes da base, do corretivo ou do pó, o gelo é o nosso melhor amigo. Com algumas pedrinhas embrulhadas em um pano limpo e macio, você tem uma compressa para usar no rosto todo. Pressione levemente, sem esfregar, isso fechará os poros e permitirá que a maquiagem fique mais profissional e perfeita. Por um mundo mais saudável. E a entrevista de hoje é com a Renata Trevelin, farmacêutica na farmácia Amazon, que vai contar pra gente o que é a homeopatia e como ela funciona. Renata, por favor. Olá, tudo bem? Muito obrigada pelo convite. Obrigada. É uma honra estar aqui. Muito obrigada. Obrigada, Renata. A homeopatia, ela é uma terapia alternativa, tá? Onde foi idealizada por Samuel Hahnemann, que foi um médico alemão. Sim. Isso em 1796, se eu não estiver muito enganada. Tá. Mas ele se baseou na lei dos semelhantes de Hipócrates. Hipócrates é considerado o pai da medicina, sim, isso em 450 a.C. E com base nessa lei dos semelhantes, ele criou a homeopatia, que é uma palavra grega que significa homeo, semelhante, pathos, doença, patologia. Sim. Então, a grosso modo, o que seria? Por exemplo, nós temos uma pessoa que está doente, então você vai administrar nessa pessoa uma medicação, ela pode ser de origem animal, vegetal ou mineral, que numa pessoa que seja sadia, vai produzir os mesmos sintomas que essa pessoa doente está apresentando. Entendi. Então, por isso que semelhante cura semelhante. Uhum. E é uma medicação assim, ela deve sempre ser consultada com seu médico homeopata. Sim. Tá? Cada caso é um caso. Isso. Uhum. Porque assim, nós temos, como seres humanos, nós temos a nossa energia vital. Às vezes uma medicação para mim seria legal, a mesma medicação para o mesmo problema que você tem não é compatível. Não é compatível. Uhum. Então o médico, por isso que as consultas homeopáticas elas são demoradas, né? Ele faz uma anamnese completa da pessoa, desde situações clima frio, quente, água, como que é, como que cai para você. Então ele realmente vai te conhecer por completo, porque a homeopatia ela vai te tratar como um todo, não como casos isolados. Uhum. Tá? E quais são as doenças que você poderia citar para nós que a homeopatia pode ajudar sem precisar recorrer aos medicamentos mesmo? Tá. E se há alguma contraindicação?
Olha, a homeopatia ela não apresenta nenhuma contraindicação. Tá. Às vezes você pode ter no início uma exacerbação dos efeitos, mas a pessoa depois tende a melhorar, sim, tá? Principalmente doenças alérgicas, sejam de fundo respiratório, sejam de pele, problemas gastrointestinais, ginecológicos, ela dá um resultado muito bom, é muito legal, interessante. Uhum. Doenças mais graves, como câncer, aí o que, que a gente veia, como que é a clínica médica hoje? Conversa com o seu médico e se ele autorizar, vê que é viável, você pode agregar a homeopatia ao tratamento convencional, mas jamais abandonar o tratamento, sim, convencional. Uhum. Então, é um suporte, algo a mais. E aí você realmente tem que conversar com o seu médico e ver o que é interessante para a pessoa. Por isso que é um tratamento tão personalizado. Exatamente. E quais são os cuidados que nós devemos consumir, ao consumir, no caso, uhum, e armazenar esses tipos de medicamento? Há um cuidado a mais? É geladeira? Não? Tá. Olha, o que a gente orienta? De evitar, de qualquer maneira, de colocar a mão nas medicações. Sim. Então, os glóbulos, né, que são as bolinhas. Sim. Então, hoje nós temos, assim, embalagens que liberam um glóbulo de cada vez. Então, coloca na tampa, vamos supor, vou usar 5 glóbulos. Então, coloque os 5 glóbulos na tampa e já coloca direto na boca. Tá. As gotinhas também, pinga sempre direto na boca, evitando encostar na língua, nos lábios, né? O acondicionamento. É assim, local fresco, de preferência longe de micro-ondas, celulares, sim, mesmo geladeira, computador, televisão. O que a gente tem percebido hoje, muitas pessoas levam na bolsa, uhum, mas aí tem o celular. Exatamente. Então, assim, se puder deixar numa bolsinha separada, ou então o celular longe e ali dentro. O ideal. Geralmente são 3 metros, né? É preconizado 3 metros de distância, uhum, da medicação. E assim, se por exemplo sobrar, né, vamos supor, eu fiz o tratamento, o médico mandou usar por 15 dias, mas ainda sobrou. O que, que você pode fazer? Esses medicamentos, até para você não dispensar em qualquer lugar, uhum, você pode retornar à farmácia que você fez. Sim. E a gente recolhe, né? Ele vira como se fosse um resíduo. Sim. E a gente descarta da maneira apropriada. Que legal, Renata. Muito obrigada. Trouxe pra gente várias coisas interessantes de se saber. E muito obrigada pelo convite, ter aceitado ser vindo aqui da Fisioforma. Imagina, eu te agradeço. Por um mundo mais saudável. Oferecimento: Fisioforma. Estética de resultados.